Salve, salve nação Santista! Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Torcedor Santista, além de Fabian Bustos, Santos também traz outro reforço. Mas antes de seguir com essa informação, já deixe seu like, inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo e ative o sininho. Então, bora lá para a primeira do nosso peixão! Fabian Bustos inicia seu trabalho no Santos e, inclusive, torcedores santistas. Ele já está traçando metas, é isso mesmo. O técnico Fabian Bustos falou nesta segunda-feira como novo treinador do Santos. O ar argentino visitou a Vila Belmiro e assinou seu contrato de dois anos com o clube e traçou as metas iniciais do peixe. Diante de algumas imagens de Pelé, o treinador elogiou o clube e se mostrou empolgado com o seu novo trabalho. Abre aspas Palavras de Fabián Bustos. Eu não queria tocar na imagem do Pelé, por medo de vocês me dizerem que não podia tocar. Estar no lugar como este é algo que nunca se imagina. É tudo lindo, amplo, tem boa energia. Agora é trabalhar, trabalhar, conhecer o grupo, levantar a parte emocional e colocar o Santos no melhor nível possível sinto nele a mesma paixão que tenho de querer ajudar o Santos a sair desta situação complicada", disse Bustos como novo treinador do Santos Futebol Clube. Torcedores do Peixão. Só para completar aqui, torcedor santista, o fabião Bustos, como já treinador, né, do, do Peixão, em seu primeiro dia no Brasil, já iniciou os trabalhos no CT Rei Pelé depois da visita à Vila Belmiro. Fabián Bustos fez uma reunião com os jogadores, conheceu o elenco e trabalhou em campo de olho na sequência do Campeonato Paulista, beleza? E a próxima, que é a seguinte: torce do Santista. O técnico Orlando Ribeiro foi contratado pelo Santos Futebol Clube nesta tarde de hoje, tá? O técnico vai assumir o sub-20 do Santos, depois da mudança técnica para a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Tudo bem? Formado em educação física, Orlando tem licença pró de treinadores da CBF e acumula passagens e títulos por diversos clubes, como jogador e treinador. Seu trabalho mais marcante nas categorias de base foi pelo São Paulo. Clube local esteve 11 anos com passagens pelo comando técnico das categorias Sub-15, 17 e Sub-20 também. Pelo Sub-20 do São Paulo foi campeão da Copinha 2019. Inclusive comandou o Meia Ed Carlos, atualmente no Santos. Além do vice-campeonato da Copa Ipiranga 2018, conquistou uma Supercopa e a Copa do Brasil nos anos de 2018. No Sub-17, conquistou a Fan Cup em 2018, a Fan Cup também e uma Copa Belo Horizonte, torcedor Santista, que foi em 2017, Campeonato Paulista em 2016 uma Copa de Belo Horizonte em 2016 também, além de outro Campeonato Paulista em 2015. Enfim, torcedor santista, o Orlando Ribeiro, ele é um treinador multicampeão, tá? O Santos acertou na mosca trazendo o para a Baixada para comandar o Sub-20, tudo bem? Aí vai dar comando, vai dar sequência aí aos garotos, aos mais jovens, aos meninos da vila, beleza? Parabéns aí para quem Trouxe aí o Orlando Ribeiro. Ele tem muitos outros títulos também do Santos, porque se eu ficar falando aqui vocês não vão gostar porque o vídeo vai se alongar muito. Mas ele foi campeão no sub-20, foi campeão pelo Atlético Paranaense, enfim, ele é um treinador multicampeão. Então aí fica aí essa informação. Orlando Ribeiro é o novo comandante do Santos do sub-20. Tudo bem? E antes de eu terminar aqui, torcedor Santista, referente ao Fabian Bussos, mais uma vez, seja bem-vindo, tá? Agora cabe à diretoria também dar tempo ao treinador para que ele consiga desenvolver um trabalho decente e coerente no Santos. Tudo bem, não vou dar a minha análise se eu queria ou não ele, até porque eu quero ver ele trabalhando no Santos, até porque também eu quero entender se a diretoria. Vai ou não também abrir os cofres, né? Entendemos, diretoria, entendemos, André Zoida, que o Santos, sim, precisa pagar as contas. Disso, nenhum torcedor está reclamando. Mas também nós queremos um time competitivo no mínimo, tudo bem? Não estamos pedindo uma superpotência até então. Queremos apenas um time competitivo aonde ninguém sofra outro ano igual o de 2021 que foi... Complicado para todos nós, tá? Apenas isso, não queremos até então ser campeões de nada. Claro, se vier títulos, melhor ainda. Porém, só queremos um time competitivo e sim, queremos reforços. Tudo bem? Então fica aí essa informação. Muito obrigado a todos os Santistas que ficaram até aqui, até este momento, tá? Vou pedir mais quatro coisinhas para vocês: para você deixar seu like, inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo, Santos, meu amor. Ontem, hoje e amanhã sempre Fui!